Por fora um pão bem fofinho, por dentro um sabor do barulho. Olha só quem chega de mansinho, um sucesso que me enche de orgulho. Junte a galera no ritmo e vem pro novo som do Digão. Croque, croque, croque. Olha só, Digão, vamos dar uma pausa agora. Dá uma descansada. Aqui, ó, chegou o lanche que você pediu. Vamos comer um pouquinho? Vamos sim. Depois a gente continua. É bom que a galera experimenta o novo lanche nosso aí. Vai dar certo. Pera aí, que som é esse? É isso! Esse é o som do Digão! Chegou a nova linha Digão Croque com queijo crisp. Croque bacon, croque veg picante, croque parmegiana. Um trio gostoso de ouvir, melhor ainda de comer. Já nas lojas e no delivery. Sonzão, né?